Olá, amores, hoje eu estou aqui na feirinha do Shopping Valtier para vocês que estavam aí me pedindo blusinhas românticas, cada uma mais linda do que a outra. Vocês vão ver agora que eu vou mostrar cada uma linda. Olha só, já vai deixando o like, se inscrevendo aí no canal, porque vai ter muita coisa bonita. Mostrando aqui um pouquinho do corredor aqui das feirinhas do Shopping Valtier. Olha só, gente. Já vou mostrar aqui pra vocês, cada uma mais linda do que a outra. Olha só, quantas opções. São lindas demais. Manga longa 27. E as demais manguinhas curtas, R$25,00, qualquer uma R$25,00, olha só, que legal, né? Muitas variedades, olha só essa daqui, gente, que fofa, que eu amei, essa daqui também tá bem delicadinha, olha só essa daqui com manguinha, com pérola e tem amarração na gola, olha só a outra. Então são vários modelinhos bacanas. Olha essa daqui, a manguinha com babadinho. Gente, são lindas. Olha só isso aqui. Bem delicadinha. Essa não tem pérola. Olha só quantas opções, amores. Manga longa 27 e as demais 25. Lindas. Agora eu vou falar pra vocês que ela vai ter tamanhos, né, amigo? Vai ter, amores, do P ao GG. Várias opções de modelos, de cores. Olha só quantas opções de cores, tá? Rosé, branquinha, marsala. Olha só essa daqui, que bonitinha. Então é essa faixa aí de valor que eu falei pra vocês, R$25,00. Olha só essa daqui, essa não tem pérola. É tecido em seda crepe. Olha com detalhe. Com botãozinho. Olha essa daqui, tá bem bonitinha. Detalhe em pérola. Aqui tem um babadinho. Essa é uma manga 3 quartos. E essa aqui também tá bem diferenciada, olha. Tá bem diferenciada. Essa aqui, olha. Ela é em tule. Tá bem bonitinha. Agora essa daqui, um detalhe ali em cima também de gripe. Olha só essa. Gente, vou mostrar mais devagarinho aqui pra vocês verem as opções. Tá muito bacana a variedade. Olha só. Então é esses precinhos aí, amores, que eu passei pra vocês. É TP, MG e GG. O atacado aqui da loja. 4 peças, você pode estar variando os modelos. Olha, ele faz envio por ônibus de excursão a partir de 20 peças, tá, amores? 20 peças variadas, ele faz ônibus de excursão. Correio não está fazendo no momento por causa da demanda agora do final de ano, mas ônibus de excursão faz. É isso aí, amor, deixando aí uma curtida, se inscrevendo no canal. Beijo, beijo.